Estou namorando minha namorada há quase um ano, e no mês passado, nós nos mudamos juntos. Talvez tenha sido meio rápido. Não sei. Meus pais com certeza acharam que foi. Mas, honestamente, tudo estava ótimo no começo. Nos damos muito bem e nunca tivemos mais do que uma breve discussão. Mas então ela começou a assobiar. É tão idiota, eu sei, mas ela está sempre assobiando uma música estranha, e isso realmente me irrita. Minha mãe sempre dizia que, quando você se muda com alguém, descobre todas as peculiaridades que a pessoa escondia de você, e eu não esperava que isso não fosse verdade. Mas, por algum motivo, isso se tornou um problema contínuo entre nós, e eu não sei o que fazer. No começo, eu só a ouvia assobiando no chuveiro. Era meio fofo, mas eu não conhecia a melodia. Eu poderia imitá-la de memória se quisesse. Na verdade, às vezes ela fica presa na minha cabeça, e isso me deixa um pouco louco. Você sabe como é. Depois de uma semana ou mais, perguntei a ela qual era a música, e ela apenas riu. Estou me perguntando se talvez ela tenha inventado algo que ela faz distraidamente, especialmente quando começou a fazer isso mais. Tipo, eu estava lendo um livro, e ela estava no computador, e ela simplesmente começava a assobiar. E eu tentava ignorar. Eu me sinto um idiota por estar tão mal-humorado com isso, e sei que ela não estava fazendo isso para me irritar. Mas ela continuava e continuava, e isso tirava minha atenção de qualquer coisa que eu estivesse fazendo. Então, finalmente, falei algo algumas noites atrás. Eu estava revisando alguns documentos legais para o trabalho, e ela começou a assobiar como louca, sem parar. E eu tentava ignorar, mas era realmente excessivo. Tipo, eu sei que vocês provavelmente acham que eu estava exagerando, mas parecia que ela estava assobiando bem no meu ouvido, e isso acabou com minha paciência. O mais calmamente e gentilmente possível, chamei ela e pedi para diminuir o som. Ela não respondeu. Pedi novamente, e ela ainda não respondeu, então saí do quarto e a encontrei na sala, assistindo a um filme. Ela não estava mais assobiando, e por algum motivo, isso me irritou muito. Parecia que ela estava brincando comigo. E ela apenas olhou para mim, como se não soubesse qual era o meu problema. Pedi a ela que parasse de assobiar tanto, e ela me disse que não estava assobiando. Agora, entendo que talvez ela não perceba que está fazendo isso, mas ninguém assobia tanto e não percebe. Não é do feitio dela brincar comigo desse jeito, e eu não sei o que ela está tentando ganhar com isso. Pensei que talvez ela estivesse provocando ou brincando, mas ela tinha que ver o quanto eu estava irritado. Pedi novamente para ela não assobiar tão alto, e ela não respondeu. Havia tensão na sala, e parecia a nossa primeira briga desde que nos mudamos juntos. Mesmo que ela não tenha assobiado pelo resto da noite, eu não consegui me concentrar no meu trabalho porque estava chateado com a confrontação. Então, claro, na noite seguinte ela estava assobiando novamente. Eu a ouvi quando ela chegou do trabalho, e ela continuou por pelo menos uma hora. Eu não queria ter outra briga, então fiquei no quarto e a ouvi se movimentando por um tempo. Eu senti que estava exagerando, mas honestamente, quão difícil é simplesmente não assobiar o tempo todo? Não era um grande problema quando era de vez em quando, mas sinto que agora ela assobia mais do que fala comigo. Então, estou sentado no quarto, pensando nisso, e é provavelmente por isso que eu estava irritado quando finalmente desci. Ela estava cozinhando o jantar, o que é gentil, mas ainda estava assobiando. Então eu disse, suavemente, querida, talvez devêssemos colocar uma música, assim você não precisa preencher o silêncio com assobios. Tentei dizer como uma piada, mas sabia que ela provavelmente perceberia e ficaria irritada novamente. Ela nem se virou para me encarar, apenas bufou e continuou cozinhando. Depois de um minuto, eu disse que sentia muito pela outra noite, mas os assobios me irritam, e se ela pudesse tentar não assobiar tanto e tão alto, isso facilitaria muito a minha vida. Eu sinto que estava sendo justo. Sei que parece controlador e mesquinho, mas estava me incomodando muito. Todos temos nossas coisas, sabe? Eu tento não mastigar alto à mesa porque isso a incomoda, então por que ela não pode simplesmente parar de assobiar às vezes por mim? Mas ela surtou completamente. Ela se virou e disse que não estava assobiando e não sabia qual era o meu problema.
Neste ponto, eu não entendia por que ela estava fazendo isso. Obviamente, não era engraçado para nenhum de nós, e ela parecia genuinamente chateada, então não sei por que ela continuava me provocando. Perguntei qual era o problema dela, por que ela estava tão defensiva com relação ao assobio estúpido, e ela me mandou calar a boca. Disse que estava cansada de falar sobre isso, como se eu fosse o irracional. Eu nunca fico bravo com ela, mas eu surtei. Disse para ela parar de assobiar antes que eu enlouquecesse. Ela me chamou de louco, só porque eu estava ficando um pouco irritado, e de alguma forma, isso foi tudo que eu consegui suportar. Peguei uma das panelas de ferro fundido do fogão e acertei a cabeça dela com toda a força que pude. Ela caiu e bateu a cabeça na bancada, mas eu bati a panela novamente antes que ela caísse no chão. Acho que bati nela umas 3 ou 4 vezes. Não me lembro, mas me sinto horrível. Havia sangue por toda parte, e sua mandíbula pode estar quebrada. Não, acho que está com certeza. Não pude acreditar que perdi a paciência assim, e não tenho ideia de como podemos superar isso. Eu me sinto tão envergonhado por deixar as coisas ficarem físicas, independentemente de quanto ela possa ter me provocado. Mas aí está o ponto. Ela ainda está assobiando. E eu pedi gentilmente para ela parar, mas agora ela nem pausa. Há 2 dias, ela está deitada no chão da cozinha com os olhos revirados e a boca aberta, apenas mergulhada em sangue coagulado, e ela ainda está assobiando. Eu não sei o que fazer. Não quero terminar, mas isso é demais. Eu só preciso que ela calhe a boca. Apenas calhe a boca. Apenas calhe a boca. Apenas calhe a boca. Apenas calhe a boca.